Oi, bom dia. Vou falar pra vocês sobre sobre o que eu estou vivendo nesse novo ciclo. Depois de muito tempo internada, na UTI, fazendo várias cirurgias, depois de muito tempo, como eu estou agora. Há muito tempo atrás, eu ouvia, há muito tempo atrás, eu enxergava tudo do lado direito. Eu não tinha paralisia facial no rosto. Meu cabelo era grande, eu andava, eu pulava, eu brincava, fazia várias coisas. Podia comer de tudo. Mas hoje, depois de muito, alguns meses, alguns tempos, eu fiquei assim, com o rosto assim, paralisia facial no rosto. Tive que cortar o meu cabelo, fiquei com desequilíbrio corporal. Não escuto, porque alguma desses problemas afetuaram a minha audição. Não deram meu rosto de volta. Mas o que eu estou vivendo, eu não reclamo da vida. Eu dou valor na vida que eu tenho. Porque você que reclama da vida. Dê uma olhada no hospital, do Otávio Lobo, e não demais. Ande pela sala do hospital e vê o quanto vale a pena. Pare de reclamar da vida, aí você vai olhar e vê o quanto você é sortudo e não sabe. Tem várias crianças no hospital que precisam de ajuda, de sangue, que tem câncer. É uma doença maldita que está levando todo mundo nesse mundo. Está levando crianças, adolescentes, adultos. Então, dê uma olhada no hospital. Vê se você reclama da vida. Aí, olhe e pense. Eu reclamo muito da vida, tendo que dar valor no que eu tenho hoje. Pare de reclamar da vida. Viva hoje e amanhã pertence a Deus. Ninguém é dono do mundo. A gente tem que saber dar valor na vida. Eu quero muito meu rosto de volta. Eu quero muito ouvir de novo. Eu quero enxergar. Eu enxergo, né? Mas mais ou menos desse lado do outro. Então eu quero meu cabelo de volta. Eu quero andar. Eu quero viver como eu era antes. Uma menina saudável, bela, meiga e tudo mais. Eu quero estar como eu sou antes, por causa que eu não quero ficar assim o resto da vida. Eu não reclamo. Se Deus não quer assim, deixa ser assim. Se Deus não quer daquele jeito, deixa ser daquele jeito. Eu não reclamo da vida. Eu dou valor. Olha, tem tanta gente precisando de ajuda, mas ninguém ajuda. Por quê? Não tem coração. Então, eu falo pra vocês que eu quero ser normal de novo. Eu faço libras, eu estudo, eu tenho um centro de reabilitação onde eu posso me cuidar. Lá eu faço fisioterapia, fonoaudióloga, terapeuta ocupacional, faço outras coisas. Lá eles vão me desenvolver, eles vão me ajudar a ser melhor, a ser uma pessoa com rosto normal e tudo mais. Lá eles estão me ajudando a reviver de novo. Estão me ajudando a viver. Estão me ajudando a ser mais feliz. Porque lá tem um monte de crianças especiais se cuidando também. E é lá onde eu vou ficar melhor. Onde o meu rosto vai voltar. Onde eu vou andar, porque eu faço fisioterapia. Aonde eu vou falar melhor. Aonde eu vou ser feliz. Então, lá é um centro muito ótimo. Eu gosto muito de lá. Porque lá eles ajudam a gente. Eles fazem várias coisas. Então, obrigado pela atenção de vocês, tá bom? Eu espero que vocês gostem do meu vídeo. Beijão. Até logo.